Pessoal, muito bem-vindo ao canal. Estamos aqui para mais um vídeo, beleza? Então, no vídeo de hoje eu vou estar falando sobre essa mudança que teve no percurso do Carrefour de Belfor Roxo com a instalação do circo, tá, pessoal? O que que acontece? Quando tinha um parque instalado no percurso do Carrefour de Belfor Roxo, então o parque saiu, o percurso voltou ao normal, tá? Poucos tempos depois, instalaram o circo agora no percurso do Carrefour de Belfor Roxo e o percurso voltou ao como era na época do parque. Então, se vocês forem fazer uma busca, tá, no canal do YouTube sobre o percurso com o parque, vocês vão encontrar que é a mesma coisa. Vocês podem seguir aquela dica ali, tá, que vai dar super certo. Inclusive, eu tenho vídeo relacionado no canal, tá bom, saindo da grade, saindo do meio. Mas a minha intenção era fazer mais um vídeo para atualizar, para facilitar as buscas e colocar, né, percurso do Carrefour de Belfor Roxo com o circo. Só que eu ainda não consegui fazer, confesso. Eu fui lá 3 vezes já, não consegui fazer. Vou explicar o porquê. O percurso do Carrefour de Belfor Roxo está muito engarrafado, muito cheio. Já fui na hora do almoço, fui lá sábado, 5 e pouca da tarde, para poder tentar fazer um vídeo e estava cheio. Então, não é interessante fazer um vídeo e passar para vocês com o percurso engarrafado, tá? Que não vai ficar legal, a proposta não é essa e não vai estar igual à prova. Então a proposta é vocês pegarem o vídeo e ver mais ou menos, ter uma ideia de como vai ser na prova. Então, o aluno, eu entendo que o aluno já vai para treinar no percurso do Carrefour de Belfor Roxo, já pega engarrafamento, não consegue desenvolver aquela reta de terceira, tá bom? Vai fazer um simulado, também não consegue desenvolver como deveria, tá? Aí vocês vão ver um vídeo no canal do YouTube meu, por exemplo, e vai ver engarrafado, então, né, vai ficar uma coisa até desgastante, vamos dizer assim, né, para o aluno. Então a proposta é fazer um vídeo mostrando o desenvolvimento do percurso, né, como deveria ser na prova, para facilitar o entendimento de vocês. Então eu não consegui fazer por conta disso, eu espero conseguir fazer, tá, para essa semana. Tô tentando fazer para ficar um vídeo, passar um conteúdo legal para vocês. Então eu não consegui fazer ainda, tá bom? Então tô explicando aqui, mas tem, né, vídeos meus no canal relacionado, só vocês procurarem percurso do Carrefour com o parque, vocês vão ver que tem um vídeo que eu expliquei logo no início, quando comecei o canal, saindo da grade e saindo da vaga do meio também, tá bom? Então vocês vão ter esse acesso. Mas hoje eu vou estar explicando aqui para vocês verbalmente, tentando explicar para vocês entenderem, né, como ficou essa mudança, porque na verdade o percurso do Carrefour de Belfor Roxo, ele diminuiu, tá? Então, o tempo que vocês vão levar para fazer o percurso é menor do que antigamente. E basicamente teve duas mudanças, pessoal, nesse percurso do Carrefour de Belfor Roxo, que eu vou estar explicando aqui para vocês entenderem melhor como foi essa mudança. Então, não é uma coisa também, né, tão difícil, assim, tão complicada de vocês fazerem. Então, beleza, pessoal? Então, vamos lá, vamos passar para vocês aqui. Já estou aqui a todo vapor já, vou passar a saída e onde teve essas mudanças. Então, beleza. Quando vocês forem para o percurso, a gente sempre pede para o aluno dar uma volta no volante para a esquerda, tá? O tempo inteiro. Seta, passar a primeira, liberar o freio de mão, né? E olhar para fora. Tá saindo. Confere antes de novo. Seta a marcha, freio de mão olhou para fora, tá? Sempre orienta os alunos, quando for para o percurso, tem que pensar em duas coisas no caminho, que é a seta que desarma, ó, ó o barulho. Que eu vou ligar a seta para a esquerda e desenvolver a segunda em seguida para fazer a primeira curva à esquerda. Então vocês vão fazer isso. Salva o percurso, seta, marcha, freio de mão, olhou, solta a embreagem devagar para não morrer. Controle o carro na via primeiro, ó. Controlou o carro, deixou o carro reto, aí sim vocês vão acelerar só um pouquinho, né? Vão dar a seta para a esquerda, vão acelerar um pouquinho, afundar a embreagem e trocar a segunda. Tá? Liberar a embreagem devagar. Já está com seta armada e de segunda marcha. Vão entrar na primeira curva esquerda, normal, tá bom? Se saírem da vaga da grade, não precisa olhar para a direita, mas eu vou até aconselhar aqui vocês olharem para quê? Para vocês tentarem criar um hábito, tá? Então, mesmo não precisando, vocês dão uma olhada antes um pouquinho, olha para frente, tá? Melhor pecar por excesso do que por falta. E se vocês saírem da vaga do meio, logicamente é bom explicar também, até para vocês entenderem, quem não sabe que tem essa vaga no meio, tá? É, que ela tem mais detalhes. Vocês vão fazer a mesma coisa. Num caminho do percurso,
seta vai desarmar, arma a seta para a esquerda quando controlar o carro, afundar a embreagem e trocar a segunda, beleza? Só que a diferença, que é a vaga do meio, tá? Ela não é vaga, não é saída preferencial, tá? A saída preferencial é da direita, tá? O percurso é a da direita, então vocês têm que olhar para a direita, pessoal, antes de entrar na curva, tá? Saiu da do meio, seta para a esquerda, segunda, marcha no caminho, né? Olhou para a direita, não veio o carro, vocês podem entrar direto na primeira curva esquerda, tá bom? Sem problema algum, normal, tá? Mas olhou, tá vindo o carro, aí vocês têm que parar o carro. Coloca o pé no freio devagarzinho primeiro, afunda a embreagem e termina de frear o carro e para. Porque a preferência é de quem tá vindo na direita, tá bom? Então vocês têm que parar ali o carro. Aí nesse caso vocês vão ter que trocar a primeira, botar no ponto morto e trocar a primeira. E olhar de novo, que vocês pararam no cruzamento, tem que olhar para a esquerda, para a direita, olha, para entrar de primeira. E quando vocês pegarem a reta, vocês acelerarem, afundar a embreagem, trocar a segunda. Depois desenvolver o carro de novo, dar mais uma acelerada, afundar a embreagem, trocar a terceira. Então procedimento, se parar lá de segunda, entrou de primeira na reta, segunda no caminho, depois terceira. Mas se vocês saírem da grade, vão olhar por cautela para a direita, se quiser olhar, é o conselho para criar um hábito, como eu falei, e vão entrar de segunda. Pegou a reta, vocês vão acelerar e jogar a terceira, pessoal. Se entrar de segunda, é acelerar, afundar a embreagem e trocar a terceira. Aí que está a diferença do percurso, sem o parque, sem o circo, que antigamente vocês não precisavam dar a seta para a esquerda, tá? Na metade daquele percurso, nessa reta. Vocês paravam lá no cruzamento de terceira, sem a seta, tá? Agora não. Agora na metade do caminho, quando se vocês for observarem lá, quando vocês estiverem no percurso na reta, vocês vão ver um muro, tá? Tipo com um dente no muro, lá na ponta. Tem um tubo vermelho no chão também. Vocês podem pegar isso como exemplo ali, como base, para vocês ligarem a seta, que agora tem que ligar a seta para a esquerda ali. Porque vocês não podem parar lá nesse cruzamento de terceira e sem a seta. Então a gente dá essa referência ali, mais ou menos nessa metade, né, dessa reta, vocês estão de terceira na ida. Vocês vão ver um tubo na ponta de um muro, logo na quinazinha ali, um dente que tem lá. Vocês já ligam a seta para a esquerda ali. Então a primeira diferença é essa. Vocês vão ter que ligar a seta ali para a esquerda, beleza? Vão estar de terceira e vocês vão parar lá na frente de novo, que é como se fosse um cruzamento, tá, pessoal? Só que o cruzamento lá, logicamente, esse cruzamento vocês vão parar um pouquinho antes do que costumavam parar anteriormente, tá? Que sem o parque, sem o circo, vocês param ali do lado do correio, tem uma cabine de correio que vocês param mais à frente. Agora não, vocês vão parar um pouquinho antes, tá? Que deve ser provavelmente ali uns 10 a 15 metros antes, tá? Do que era anteriormente a parada, tá bom? Então vocês vão ver dois cones, um do lado esquerdo, um do lado direito, vocês vão parar antes, que ali é como se fosse uma faixa de retenção. Como vocês vão parar de terceira, pessoal? Quando estiver chegando, vocês vão apoiar o pé no freio primeiro, tem que calçar o freio primeiro, pisar levemente, afundar a embreagem em seguida e depois terminar de frear. Parou de terceira, o que vocês vão fazer? Trocar a primeira, logicamente. Mas aí que está o lance ali, que é a segunda alteração que teve. Ao invés de você fazer a curva de segunda, que antigamente vocês faziam a curva de segunda atrás de uma torre, não, ali vocês vão fazer uma curva de primeira voltando já, tá? Que é tipo um balão que vocês faziam, tipo um U. Vocês já vão voltar, tá? Então vão fazer essa manobra voltando de primeira. O que vocês vão fazer? A dica que eu sempre dou, tá? Vocês pararam de terceira, vão botar para o ponto morto, trocar para primeira, olhar para um lado e olhar para o outro, tá? Olhou, não vem carro, não vem nada, tá bom? É bom olhar os retrovisores aqui do lado esquerdo também para ver se não vem ninguém ultrapassando. Vocês vão se ligar no seguinte: como vocês vão ter que fazer a curva voltando de primeira, como se fosse um U voltando, tá? Para quem tá fazendo lá deve entender um pouquinho. Vocês vão fazer o seguinte: eu sempre dou a dica do aluno, quando for de primeira, soltar devagar a embreagem, tá bom? Para o carro não morrer, tá? E quando o retrovisor do lado esquerdo, seu aqui, passar o primeiro cone que fica aqui na esquerda, deixa passar mesmo. Passou, aí você joga o volante todo para a esquerda, ó, que o carro já vai fazer a curva voltando, esse U voltando tranquilamente, tá bom? Qual é a dica que eu dou na volta para vocês não se perderem na hora de acertar o jogo? Na reta, voltando, tá?
Vocês vão fazer a curva, vão fazer o U, tá? Jogou, não tá reto. Soltou devagarzinho a embreagem, tá? O retrovisor passou do cone do lado esquerdo, tá bom? Vocês jogam logo todo o volante. Aí vocês deixam o carro fazer a manobra. Quando o carro tiver já embicado para voltar, reto ou quase reto, tá? Só mexe no volante quando estiver reto ou quase reto voltando. Aí vocês vão devolver esses dois T's aqui, ó. Um, dois, que vai dar super certo. O carro já vai reto, sem você precisar ter dificuldade para alinhar o carro voltando. Então isso vai ajudar muito, tá, pessoal? Na hora de voltar, vocês deixam o carro alinhar voltando, que o volante vai estar todo para a esquerda. O carro ficou reto, quase reto, já pode devolver os dois T's, que vai dar super certo. Então vamos lá, parou no cruzamento de terceira, né? Trocou de trocou para primeira, olhou para um lado, olhou para o outro, não vem ninguém, passou o cone, vai estar com a seta ligada para a esquerda, jogou o volante todo para a esquerda, fez o U voltando, o carro está reto ou quase reto, olha para o volante rapidinho, dois T's, ó. Tranquilidade. Aí vocês vão desenvolver a segunda, acelera um pouquinho em seguida, depois que acertar, tá, pessoal? Afunda a embreagem, troca a segunda. Depois dá mais uma desenvolvida no carro, acelera o carro um pouquinho, afunda a embreagem novamente, troca a terceira. A terceira, voltando, eu passo para os meus alunos, pessoal, tá? É uma dica também bem interessante. Tem um portão do lado esquerdo que encaixa certinho ali a terceira. Você joga a terceira marcha, troca a terceira marcha ali, tá? Para pegar uma referência. E deixa, desenvolve o carro normalmente, acelera um pouquinho e para, tá? Quando você estiver voltando, acelera um pouquinho e para. Do lado direito de vocês, vocês já vão observar a árvore, tá bom? Chegou do lado da árvore, seta para a direita, logicamente vai estar de terceira, vai ter que reduzir para segunda, que curva tem que fazer de segunda, a última curva. Deixa a velocidade cair um pouquinho, ó. Eu sempre peço para cair 1000 giros, 900 giros, deixa desacelerar. Aí sim vocês voltam para o ponto morto, a embreagem, né? Bota para o ponto morto e joga a segunda, bate para a perna de vocês e troca a segunda. E solta sempre a embreagem devagar para não dar tranco no carro. Beleza? Aí soltou a embreagem, já vai estar com a seta ligada para a direita e de segunda, daí para lá tudo normal, tá, pessoal? Voltando. E vai entrar na última curva de segunda e com seta para a direita. Jogou o volante na curva para entrar na última curva, quando sumiu um tampão que tem lá na frente também, dá sempre essa dica no vídeo. Deixa o carro ficar reto, não fica preocupado em ligar a seta antes do carro alinhar não, senão você vai ter que ligar duas, três vezes novamente. Quando o carro estiver reto na volta, alinhado, tá? Você já devolve o volante para andar reto, tá bom? O carro ir reto na parada final ali, na reta final. Aí vocês já vão ver o cone de chegada, tá? Na frente, aí vão estar de segunda, certo? Quando a seta desarmou na reta que vocês acertaram, o carro estiver reto, aí vocês vão dar a seta para a direita, para parar, que tem que parar com seta, tá? Seta para a direita, aí sim. Vocês já vão apoiando o freio quando estiver quase chegando primeiramente, afunda a embreagem e freia o carro. Parou de segunda no final da prova, tem que parar de segunda mesmo. O que que vocês vão fazer? Botar no ponto morto, puxar o freio de mão e desligar a seta no final da prova. Beleza? O carro, pessoal, o examinador, normalmente eles pedem para desligar o carro no final da prova, tá? Mas se eles não pedirem para vocês desligar o carro, vocês perguntam, posso desligar o carro? Acabou a prova? Sem problema algum, mas normalmente a ética deles é pedir para vocês desligarem o carro no final da prova. Aí vocês vão lá, desliga o carro. O Onix tem que empurrar a chave um pouquinho para dentro e voltar, tá bom? Então, pessoal, eu tô passando aqui, né, referente a essa alteração que teve, né, para vocês não entrarem em desespero, achar que é uma coisa super difícil, não. Se pegarem direitinho, com calma, dá para pegar, tá bom? Porque o percurso, como eu falei, diminuiu, na verdade, você só tem que ligar a seta no meio do caminho indo para a esquerda para parar já com seta no cruzamento lá de terceiro, que anteriormente vocês não paravam com seta, e fazer a curva voltando de primeira, e daí para frente vai ser normal, igual era como vocês faziam sem o parque, sem o circo. Então, estou fazendo esse vídeo aqui explicando verbalmente para facilitar também o entendimento de vocês e vocês ficarem tranquilos para a prova, que se vocês treinarem direitinho vai dar super certo, pessoal. Então confia aí que vai dar certo, chega para a prova aí mesmo a todo vapor aí, né, que vai dar tudo certo aí para vocês. Espero ter ajudado com essa explicação verbal que eu dei. Logicamente eu vou fazer um vídeo aí,
estar explicando o circo, mas só estou verbalizando aqui para vocês entenderem que dá para fazer, tá? O percurso não ficou tão difícil assim igual o pessoal acha que fica. Tem aluno achando até mais fácil, tá bom? Que o tempo do percurso agora é menor, tá bom? É só seguir o passo a passo aí que vai dar tudo certo. Pessoal, desde já, para você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, pessoal, não perca tempo. Ative as notificações aí para estar recebendo mais vídeo, tá? Indique para os amigos para estar reforçando. E se gostarem do vídeo, dê um like, dê um joinha aí que o YouTube vai entender que o vídeo tem conteúdo e vai estar indicando. Então, forte abraço a todos aí e até o próximo vídeo.